ela já namorou bastante, a moça gosta de namorar, ela ama, mas agora tá casada, né? Tá casada, tá tranquila. Mas vamos relembrar, né? Que a gente separou a listinha dela, que ela já namorou bastante. Isso é bom, né, gente? Vai completar 50 anos, teve que experimentar já muita coisa pra ver o que ela gosta, né? A gente vai começar com o empresário Roberto Justo, vocês sabiam? Eles ficaram juntinhos durante 1 ano e 2 meses, viu? Ao todo foram 6 meses de namoro e 8 de casados. Pasme, fique pasme, viu? Eu fiquei passado ferro Black & Decker a vapor. Já também com o ator Dado Dolabella, agora o atual de Vanessa Camargo. Vocês sabiam disso, gente? É. O namoro durou apenas alguns meses. Não deu muito certo, porque vocês sabem já da fama de Dado Dolabella como ele é, né? Vocês se conhecem. Ela também namorou o ator mexicano Jaime Camille. Esse daí, ó, astro das novelas, né? Um galã das novelas mexicanas, né? Quem não lembra dele, vou lembrar, que faz a Betty a Feia, né? Aqueles personagens maravilhosos. Mas, infelizmente, a distância azedou o romance e eles terminaram. É, gente. Teve também um jogador, Roger Flores. Lembra dele? A Débora Seco também deu uns pega aqui também, não foi? Olha, o Roger Flores. O namoro foi meio conturbado, viu? O motivo seriam as traições dentro do relacionamento. Mas eles ficaram juntos por 2 anos de idas e vindas e gaias, ficaram juntos aí. Mas graças a Deus, a nossa apresentadora hoje é casada com o empresário Alexandre. Desde 2008, lindo, maravilhoso, que trata ela muito bem, respeita ela. Vive um casamento cheio de coisas boas, regado de coisas boas. Ela tá sempre postando, né? Tanto o Alexandre quanto os filhos dela, né? Ela tá sempre postando, diz que tá muito feliz no relacionamento. Olha, que legal, né? E a gente fica feliz que ela descobriu aí o que é um verdadeiro amor, né? O que é construir uma família. E a gente fica muito contente com o Adriano Galisteu.